Olá, gente. Tá bem claro, o sol agora mudou, outono, então tá um pouco difícil eu ter que procurar um outro espaço para eu poder estar gravando para vocês. Mas eu venho hoje com uma receita simples. Eu tenho um caderninho que eu anoto todas as receitas que me pedem e hoje eu resolvi fazer essa, tá? Tava com dificuldade de encontrar desse sabão de coco, mas graças a Deus eu consegui encontrar. Então nós vamos fazer rapidamente um sabão líquido para roupas delicadas, porque foi o que me pediram. Mas, porém, também me pediram que não fizesse muita coisa, pois a pessoa não tem condições. Então eu vou levar agora já, ó, ao fogo, tá? Para derreter e volto para já com vocês, com ele derretido, tá bom? Bom, gente, já tô aqui de volta. Tá? Com ele bem derretido. Vamos tentar ser práticas e rápidas. Acrescentar 3 colheres de bicarbonato. Não vou dissolver em água porque tá quente, então facilita. Minha panelinha vocês já conhecem. Ó, grossa. Tá, dá sempre engrossadinha. Bem simples, vocês vão ver. Mas tem que ser feito com esse sabão de coco, tá? Outra marca, você até pode fazer, mas talvez não fique tão bom quanto esse. Ah, vou botar 50 ml de álcool. 92, tá, gente? 92. Não sei se vocês estão vendo direitinho. Só 50. Aí ele continua. Tem muita espuma. Tá? Vocês devem me ver mudando de vasilhame, porque eu fiz outras receitas, então eu ocupei meus vasilhames, tá? Mas agora eu vou colocar aqui dentro desse. Eu tenho 2 litros d'água aqui, tá? Vou fazer um choquezinho térmico e vou colocar aqui dentro. Vou botar de lado por causa desse buraquinho aqui. Vai me fazer entrou até uma formiguinha que não foi convidada. Aí depois eu tiro ela. Penetra. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem. Porque o sol agora. Pelo outono, né? Então, ó, ficou essa mistura homogênea. Então, está morno. O nosso sabão já está pronto. Sabão de coco simples, caseiro, para roupas delicadas. Para roupa de bebê ou para aquela sua roupa de seda, aquela sua roupinha, né? Que você acho preferido lavar fronha, né? Eu cheguei a trabalhar um período com meu cunhado e ele só gostava que eu lavasse as camisas, né? As blusas, né? Não são camisas, aquelas de manga.
Ele gostava que eu lavasse com sabão de coco. Aí depois colocasse o amaciante. Tá? Vou pegar aqui um pouquinho com a concha para que vocês possam ver a consistência. Se vocês quiserem, podem colocar uma essência, mas esse sabão não tem aquele cheiro de que fica tipo coco ralado, gente. Sabe como é que é? Vocês sabem o cheiro, né? Ele não fica, não. Então a gente vai deixar ele descansar por umas 3 horas mais ou menos, tá? Até ele esfriar. Aí a gente volta para ver se tem necessidade, porque da última vez que eu fiz para mim, ele engrossou um pouco e eu acrescentei. Aí você acrescenta um pouquinho de água morna. Você bota 200, bota mais 200, tá? E você vê se tá bom. Mas esse aqui é o nosso sabão de coco caseiro simples, tá? Que é conforme me pediram ali na receita. Vamos aguardar então e voltamos já já. Olá, gente. Estamos de volta aqui com o nosso sabão de coco caseiro. Vamos ver agora como é que ficou a consistência dele. Ó. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Sim. Isso só uma barra de sabão de coco. Com 50 ml de álcool. 3 colheres de bicarbonato de sódio. Aí aqui, ó. Você tá em bater com a batedeira, pode fazer, mas sabe que dá mais espuma, tá? E aqui, como eu disse, se achar melhor acrescentar, acrescente água quente. Eu vou acrescentar, eu tenho 1 litro aqui, então a água morna eu tô colocando, tá? Acabei de guardar a minha batedeira, que eu tava fazendo outra receita. Então aqui você tem que deixar no seu ponto. Se você achar que deve colocar uma essência, um óleo essencial aqui, pode colocar. Tá? Aí, ó, com a batedeira ou com o mixer, a gente tira, né? Eu vou pegar o mixer e vou dar uma batidinha aqui pra gente tirar essa segurunzinha aí. Ainda tem aqui, ó, só botei mesmo 300 ml de água. Se você quiser, você pode colocar até esse. Batendo, já volto. Aqui, gente, tá? Daqui pra frente é a gosto de cada um, tá? Mas uma economia, ó, como é que fica? Que coisa linda que tá.
Ó, com uma barra de sabão de coco, creio eu que aqui deva ter 4 a 5 litros de sabão de coco. Agora vamos ver a espuma. Vocês viram que batendo com mixer ou com, né? Olha como é que fica, parecendo até um amaciante. Ó, tem esse paninho aqui. Super econômico, gente. Super econômico, tá? E aí, se você quiser vir, colocou ele na garrafa, tá? No recipiente, e viu que ele tá um pouco endurecido, ou que ele engrossou um pouquinho a mais, acrescente a água morna, como eu fiz, e bata. Mas não a ponto dele ficar, né? Mas se isso acontecer de perder espuma, você ainda tem a opção de colocar o detergente, tá? Você pode colocar um detergente aqui dentro, que eu fiz da forma simples porque me foi pedido, certo? Então, olha, gente, o nosso sabão, ó, eu vou terminar de colocar esse restante dessa água aqui, mais 1 litro, tá? Então a gente tinha colocado no total de 3, tá? Porque ele ficou muito bom, me rendeu muito bem. Uma barra de sabão, gente, fazer 4, 5 litros de sabão líquido, que hoje em dia, ainda mais de coco, tá um absurdo. Eu comprei meio quilo de sabão de coco, foi o que ontem? Foi ontem que eu comprei? Sete e pouco, meio quilo meio litro, é um absurdo, entendeu? Então imagine a gente ficar com essa quantidade toda de sabão. Se você sentir o desejo, se você ver, tá? Que precisa mais, ó, eu vou colocar mais. Você coloque aqui, ó. Agora é com você, tá? Ele tá bem, olha. E aqui não tem detergente, aqui não tem lauril, tá espumando, tá lavando, tá? Já foi feito o teste dele. Eu tenho outra garrafa, vou mostrar até vocês, eu tenho outra aqui já pronta dele. Ó, que eu estou usando, ó, em casa, como é que ele fica, ó. Se ele ficar grosso, eu sacudo. E assim vocês devem fazer. Eu tô fazendo pra vocês porque eu vi que deu certo, tá? Então eu quero melhor pra vocês também. Então é isso, gente. Mais um vídeo terminado, tá? Eu vou engarrafar. E um beijo bem grande para todos vocês que assistem meu canal. E que estão compreendendo a minha ausência. Quem não sabe, eu tô com meu papai dodói, tá? Então, eu não estou podendo estar gravando todos os dias. Mas eu não desisti do canal, não, tá, gente? Não desisti, não. Tô aí com vocês. Só peço a compreensão de vocês, tá? O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Então, por isso que eu não vou desistir, tá bom? Eu deixo a paz do Senhor para vocês. Um beijo bem grande.